passando minha aula favorita, que é artes. Cadê? Eu não lembro onde é arte. Não podem dar de skate na sala de aula. Okay. Artes, vamos pintar. Mas ninguém gostou de mim. Eu não posso fazer... Quê? Todos sentando na cadeira. Ninguém vai pintar. Por quê? Hoje é aula de pintar. Ah, essa professora é muito chata. Eu vou pintar assim. Aí, pintando. Ninguém faz uma dupla comigo. Olha, eles se sentam comigo. Pois sim, porque eu sou pobre. Vou ficar com essa menininha pobre. Eu também sou pobre. Ó, ela gostou de mim. Porque ela também é pobre. E eu também sou pobre. Ah, e ela sai de perto. Será que essa garota vai gostar de mim? Ah, nem encostei na cadeira. Parece que ninguém gosta de mim. Tá, mas eu vou pintar. Olha, minha pintura está toda bonita. Vocês não podem ver ainda. Como que desenha? Pronto. Aê! Não gostei. A minha foto ficou ali. Você vai me pintar. Menino. Vai pro outro. Que eu sou a foto da estrela. Olha, o menino ficou muito bonita a foto dele. E lindo demais. Ó. Eu sou a estrela. Armários. Vamos pro armários. Acabou a aula de artes. Acabou a aula de artes. Agora é o armários. Por que a gente vai pro armários? Onde que é? Ah, eu não sei onde é armários. É muito grande essa escola. Ah, esse é o armários. Meu armário. Pronto. Esse é meu armário. Eu vou beber um pouquinho de água que eu tô com sede. Ai, aqui é muito alto. Ai, eu tô muito longe do bebedor. Mas por que eu quero ir nos armários? Daqui a pouco é hora do refeitório. Ah, eu vou aqui. Vamos lá, vamos bagunçar no banheiro. Tá. Redação. O que é redação? Eu não sei o que é redação porque eu sou burra, eu não estudo. Onde que eu tô? Ai, aqui é o porão. Tem rato, deve ter, né? Que top, eu gosto de rato. Olha o chão, vou comer alguma coisa daqui. Ah, achei uma pizza, obrigado. Escola. Eu gastei meus R$ 1.000 lá nessa escolinha, os R$ 1.000 que eu tinha. Eu moro nessa escola. A diretora é minha mãe. Ah, meu Deus! Tá, preba. Meu Deus, eu sou muito pobre. Um pobre. Tem muito. Um pobre, tão pobre. Que não dá pra fazer amigos. Uhul! O meu melhor amigo agora me deu R$ 200. Que legal, eu vou me arrumar. Na verdade, eu vou ficar. Vou raspar meu cabelo e fazer outro. Bzz, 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 bzz.
que legal! Como eu estou! Ha! Eu não quero ir no banheiro, não. Eu sou louco de ser nesse banheiro todo sujo. Vamos lá. E eu comprei um skate. Ha! Ó a manobra. E essa manobra estilosa. Atenção, o que é isso? Ah, o que é? A aula de hoje. Atenção. Ó, tem que a gente fazer isso. Terminou. Eu sou o menino de skate. Aí ele fala assim, vai sentar. Quando ele fala isso. Mas eu sou rico. Sim. Deixa eu estudar um pouco aqui. Deixa eu ler. Pronto, já tô todo esperto. Tchau, vou ir de skate andando. Eu vou ir na aula de ciências. Quero fazer uma ciência. Onde que é ciências? Arte. Cafeteria. Não quero café. Ciências. Cheguei na aula de ciências. Tá passando ciências também. Ó. Ciências é minha aula preferida. Vamos lá, eu sou cientista. Ai, o que tá acontecendo comigo? Armários. Por que toda hora fala armários? Vamos lá, agora eu vou acreditar nesse. Pouf. Ah, estourou. Esse com esse dá. Puf. Ai, que é isso? Vamos lá de novo. Puf. O meu melhor amigo é essa menina. Ela quem me deu toda a grana. Falou, galera. Espero que você tenha gostado do vídeo. Mãe. Almoço! Vamos de hora de comer! Ah, não, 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 não. Todo mundo vai querer comer agora. Tô com fome. Fome. Então falou, galera.